pessoal, hoje eu estou aqui ó, na loja Puaú e o programa de hoje vai falar sobre material de pesca. Bora comigo! Estou aqui, ó, tá aqui o Jefferson. Tudo bom, Luiz? Luiz é proprietário aqui da loja. E olha pessoal, hoje eu vim aqui falar sobre material de pesca, tá certo? Muita gente me pergunta qual é o material básico para se começar a pescar com isca artificial. E nada melhor do que numa loja a gente mostrar isso, certo? E o que, que a gente, qual é o primeiro item que a gente tem que abordar? O que, que é que a gente fala? Varas. Varas de pesca? Então vamos lá, vamos Bora. Falar sobre um pouquinho sobre isso? Bora lá? Bora lá. Então vamos lá, vamos nessa. A gente vai começar falando sobre vara e o que é que as pessoas, quando chegam numa loja, a primeira coisa que eles falam. Quais são os tipos de vara que a gente usa na nossa região? Como nós estamos na região amazônica, né, eles pedem vara para pescaria de tucunaré. Certo. E a gente usa aqui a vara de 16 libras até 25 libras, em geral, são as varas mais usadas. Tá. As varas de 25 libras, normalmente usado para peixe grande. Para peixes maiores, uma pescaria no local onde sabe-se da... Peixe de 9 quilos, 8 quilos, nessa aí faixa. Sim, a vara de 25 libras seria ideal nesse caso, tá. Para arremessar também umas iscas um pouco mais pesadas. Certo. 20 libras? 20 libras, uma pescaria mediana, um peixe de 5, 6 quilos, para Valbina já serviria já, também. Já tá começando a aparecer esses peixes lá, né? Tá, a gente está tendo relatos aí de peixe de 3, 4, até de 5 quilos em Valbina novamente. Tá certo. E essas varas de 17, 16 libras? Vara 17, 16 libras está pegando essa moda agora. Já, as pessoas estão preferindo varas mais leves em função da esportividade que ela traz. Uhum. Você tem um trabalho muito maior em relação ao trabalho do peixe. Eu não aconselho vara muito leve para peixe grande. Você sabe por quê? Porque demora muito para puxar o peixe da água. Então você acaba cansando demais o peixe e quando vai fazer o pesca de solte, às vezes o peixe está tão cansado que não resiste, ele morre. Bem, eu quero falar o seguinte, as pessoas confundem ação de vara com capacidade de arremesso da vara, tá certo? Então vamos falar sobre a ação de vara. Eu vou forçar aqui, ó, força aí. Essa vara... Ela é o quê? É uma média lenta, né? Você vê que o cabo já começa a querer curvar e aqui do meio para frente ela curva bem, não é isso? Faz um arco. Faz um arco. Já é uma média lenta. A vara lenta, desde o arco, ela curva desde o arco. Agora eu vou mostrar uma vara rápida, vocês vão ver a diferença. Olha aqui, ó. Ó, só a pontinha, tá vendo? Só a pontinha. Se colocar as duas, uma do lado da outra, segura aqui. Olha só. Olha a diferença. Enquanto que uma só a pontinha, olha o que essa aqui enverga e essa aqui só a pontinha. Aí eu pergunto, qual vara que a gente usa? Lenta ou rápida? Média? Tem duas respostas para isso. A primeira que eu vejo é a que você se adapta melhor na sua pescaria. Cada um tem um estilo de pesca diferente. Um cara que gosta de arremessar muito rápido, outro que gosta mais lento. Porque a vara lenta é só questão de carregar e descarregar mais rápido, carrega ou descarrega mais lento. Não é isso? Isso. Hã? Então acho que é um pouco do gosto de cada um. A vantagem da vara rápida. Trazer o peixe, eu acho que essa questão de brigar, você tirar o tucunaré, gosta de ir para a pauleira, né? E a gente tirar o tucunaré da pauleira, essa eu acho a vantagem. A vantagem da vara um pouco mais lenta, eu acho que é o arremesso, eu acho que é um arremesso mais confortável. Se você tiver uma vara rápida que arremessa uma isca de 14 gramas e uma vara média que arremessa uma isca de 14 gramas, você vai notar que o arremesso da vara média é mais confortável do que
com a vara rápida. Eu acho que é mais ou menos isso. A maioria dos clientes chega aqui na loja com uma dúvida sobre vara. Normalmente eles perguntam sobre essa especificação de 8 a 20 libras. Queria que explicasse pra gente o que vem ser isso aí. A maioria das varas, elas vêm com a especificação. No caso aqui, 5 pés e meio, o tamanho da vara, ela, a ação dela, isso aqui é a ação média, né? Aqui o peso da isca que ela arremessa, né? Aqui no caso uma isca de 8 a 35 gramas e uma vara de 8 a 20 libras, que é a pergunta que você me fez. Vamos lá. Isso significa o seguinte, que essa vara aqui, ela é projetada para proteger uma linha de 8 libras e ela quebra acima de 20 libras. Ou seja, se eu tiver... Antigamente a gente usava direto a linha de monofilamento, linha de nylon, né? Então, significa o seguinte, que a gente pescando com uma linha de 8 libras, na hora que você forçar a envergar, ela vai proteger aquela linha de 8 libras. Se for uma linha de 6 libras, só essa ação dela é suficiente para quebrar uma linha de 6 libras, ou seja, ela não protege, entendeu? Então, até 8 libras ela vai proteger. E, teoricamente, ela quebraria com uma linha um esforço acima de 20 libras. Tá? Aí você vai perguntar assim, poxa, mas hoje a gente usa linha muito maior do que a libragem que a vara pede, né? Usa linha de 40 libras, multifilamento 40, 60, 80 libras. É porque o drag das carretilhas, ou seja, o freio da carretilha, quando ela solta, eles não são mais do que 5 quilos. Pode reparar que a maioria das carretilhas não tem um freio maior do que 5 quilos. Se você puxar, não dá mais do que 5. Tem umas que dá o quê? 6, 7, 5. 6 no máximo. Então é isso. Ok? Ok. Tá certo? Nada a dúvida. Vai falar sobre carretilha e Jefferson, o que é que as pessoas mais procuram numa carretilha para pesca de arremesso? Normalmente eles procuram quantidade de rolamento. Quantidade de rolamento? É, quantidade de rolamento, pelo incrível que pareça. É, por que quantidade? Eles acham que quanto mais rolamento, mais qualidade tem a carretilha? É o que eles pensam. É o que o pessoal pensa, né? Normalmente é o que eles pensam, mas na verdade a quantidade de rolamento só vai dar maciez na hora de manivelar, só. Ó, mais só nada, isso. Né? É, tem gente que tem carretilha que tem rolamento aqui, tudo quanto é que é canto, né? Tem rolamento. E outra coisa, tem carretilha de ponta caríssima que tem o quê? 4, 5 rolamentos. Né? E tem carretilha que não é lá grande coisa, tem, sei lá, 12, quanto? 18 rolamentos, tem carretilha até na alma da carretilha tem rolamento, né? Não tem necessidade, a verdade é essa, né? Então, o rolamento não é o que, a quantidade de rolamento não é o que diz se a carretilha é boa ou ruim. Isso. Tá? Tá. E vamos lá, eu queria que você pegasse uma carretilha e mostrasse a característica dela, freio, como é que regula, essas coisas todas, vamos lá. Começando pela tração, de onde a maioria dos pescadores batem cabeça com isso aqui. Que normalmente para regular apertam a estrela da manivela, para frente está apertando, e para trás tira totalmente o drag da carretilha. Tá, isso é o drag. Isso aí significa o seguinte, quanto mais você aperta, aperta ela para frente aí, quanto mais você aperta, na hora que você a linha for sair, ela sai mais apertada. Mais apertada, isso. Se botar para trás... Ela vai saindo com mais facilidade. Tá certo, vamos lá. Outra característica que o pessoal também bate cabeça também é na hora da pesagem da isca. Que aqui tem um controle de arremesso. Certo. Que seria isso aqui. Uhum. Que pra frente tá apertando também. Que vai, okay. Praticamente vai controlar o carretel. Tá, isso aí, para o pessoal entender, é o seguinte. Aqui você aperta, quando você libera o carretel, Ele gira livremente. Quanto mais você aperta aqui,
ele vai ficar um pouco mais travado, ó, ó, tá vendo? Olha aqui, ó, dá, vem olhar. Agora eu vou aliviar, eu vou soltar aqui, ó, vou deixar bem solto. Eu tô aliviando, o carretel tá liberado, e olha aqui, ó, ó, ele gira bem mais, tá? Então isso aqui também ajuda a evitar a cabeleira, né? Não é isso? O carretel vai girar menos. Ele dá uma travada a mais. Tá certo. O que mais? Outro ajuste que também controla o carretel é o freio magnético. Certo. O freio magnético, ele funciona dessa forma aqui. Isso aqui se chama freio magnético. Isso aqui são ímãs. São ímãs que vai diretamente no carretel. Ele encosta bem aqui. Ele encosta na beirada do carretel exatamente para girar bem menos. Uhum. Isso aqui, seguinte, ele vai de uma numeração de 0 a 10. 0 tem menos ação de freio. 10 é o máximo de ação de freio. Né? Vou mostrar novamente uma coisa interessante aqui. Eu vou abrir aqui esse freio. Eu vou botar aqui, bote aqui no 0. Então, ó, eu vou dar uma rodada e vou destravar o carretel. Ó, no zero. Tá certo? Viu como que ela girou? Uhum. Agora, coloque aqui no 10, por favor. Vou fazer a mesma coisa, ó. Bem menos. Tá vendo? Então, isso aqui também é muito importante, principalmente quando a gente arremessa contra o vento. Porque isso aqui, ele diminui a velocidade. O que que dá cabeleira, na verdade? É o carretel girar mais rápido que a saída da linha, né? Então isso aqui diminui um pouco a velocidade do carretel, do giro do carretel. Então quando a gente está arremessando contra o vento, o que, que vai acontecer? Quando você arremessa contra o vento vai diminuir a velocidade da isca. E o carretel não vai diminuir nada, ele vai continuar girando aquela velocidade, acaba dando cabeleira. Se você aumentar aqui o freio magnético, ele diminui a velocidade do carretel, você arremessa sem dar cabeleira. Mas aí, explica pro pessoal qual o lado mais adequado para quem está iniciando. O lado da manivela? Da manivela, ou do lado direito ou do lado esquerdo. Tá, vamos lá. Normalmente, Jefferson, eu vejo muita gente, principalmente quem está iniciando, achar que a mão boa é a que gira a manivela, tá? E eu não vejo desse jeito. Eu acho que quem é direito, as pessoas que são destras, devem segurar a manivela com a mão direita e enrolar com a esquerda. Ah, mas eu não consigo enrolar. Gente, aqui é só enrolar, mais nada. Todo o trabalho de isca, tá? Você vai fazer com a mão boa, com a mão que você tem mais habilidade. Então você vai... Trabalho, você arremessou com a mão que tem mais habilidade, vai fazer trabalho de ponta de vara com a mão que tem mais habilidade, vai dominar o peixe com a mão que tem mais habilidade. Entendeu? Isso aqui é só para enrolar, mais nada. E eu sempre falo o seguinte, quando as pessoas falam, ah, mas eu não consigo. Eu falo, faz o seguinte, pega uma varinha de mão, vara de bambu, vai pescar carazinho, lambari, seja lá o que for. Ele vai segurar a vara com que mão? A mão que ele tem mais habilidade. Então a mão que ele tem mais habilidade é a que segura a carretilha e, consequente, a vara. Ele vai dominar o peixe com a mão que tem mais habilidade. Normalmente o pessoal chega aqui na loja querendo uma carretilha rápida, que a tendência agora são carretilhas rápidas, exatamente porque o pessoal gosta de puxar hélice. O que, é que tu me diz de uma carretilha rápida e uma carretilha lenta? É, realmente, a carretilha rápida é até mais confortável para você trabalhar a hélice. Você tchau, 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 a hélice faz aquele barulhão tudo mais rápido, tchau, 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 tchau. Mas tem uma desvantagem. A desvantagem é que as engrenagens dela, elas são um pouco mais frágeis do que as carretilhas que têm a engrenagem um pouco mais lenta, né? Então, eu prefiro umas 6 por aí assim. Eu acho que aí serve para tudo. E você fica com uma carretilha que aguenta mais um pouco. Agora, se você não se importar com isso, está disposto a vamos mais dizer, trocar a carretilha assim, mais vezes, uma rápida
não tem problema, você pode botar e ela tchau, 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 que é até mais gostoso de trabalhar realmente essas lambiscas. Você trabalha isso rapidinho, recolhe rápido, lança mais rápido, isso aí não tem dúvida. Mas a desvantagem é essa. O grupo Amazon Top, que é um dos grupos mais organizados daqui do Amazonas, no final do mês passado fez um treinamento comigo sobre pesca com iscas artificiais, manejo de carretilha, vara, enfim. Dá uma olhadinha no que rolou. Falar sobre linha de pesca. Vamos. As linhas mudaram bastante, né? Mudaram. Linha de monofilamento passou para multifilamento e as linhas de multifilamento também mudaram bastante também. Porque antes elas eram super abrasivas, tinha que ter passador especial e tudo. Vamos lá. Agora, me diz o que você sabe sobre linha de multifilamento, que é o que a gente usa hoje. Exato. As linhas de multifilamento, elas evoluíram muito, mas ainda existem no mercado aquelas linhas abrasivas, que elas danificam passadores, cortam bem a mão, muito mais do que as outras. Mas para nosso tipo de pescaria hoje em dia, a pesca esportiva tem utilizado linhas mais evoluídas, linhas mais macias, né? Tem as linhas de 4X e as linhas de 8X. O que é isso? Bom, as linhas de 4X são as linhas mais comuns, são linhas feitas com uma trança de 4 fios. Certo. Né? E as linhas de 8X são 8 fios mais finos do que as de 4X. Qual a vantagem e desvantagem das duas? A linha de 4X, por ter 4 fios mais grossos, ela é mais resistente à abrasão. Né? Ela não vai ter aquele problema de desfiar com tanta facilidade, nem de abrir a trança com tanta facilidade. A linha 8X, apesar dela ser mais macia, ter um arremesso mais confortável, ela vai sim ser mais frágil quanto a abrasão, justamente por ser feita com fios mais finos. Mais finos. Isso. Entendi. Mas em termos de resistência, de tração, as duas são similares. Certo. E normalmente, qual que é mais barata? A de 4X. 4X é mais barata. A 4X é mais barata. Porque ela é um pouco mais áspera. E também deve ser mais barato ser feita, né? Deve ser também, ser menos, o processo de fabricação dela deve ser mais barato, é mais simples. Mais simples, tá. Me falaram o seguinte, que para escolher uma das duas, se a pessoa troca menos de linha, é melhor uma 4X. Exato. Diz aí, fala isso. A linha de 8X, ela é uma linha menos resistente à abrasão, então ela... A vida útil dela é menor. A vida útil dela é bem menor. Tá. Para quem troca de linha frequentemente, a linha de 8X é ideal. É interessante. Seria ideal. Mas se for um pescador como eu, que passa às vezes 4, 5 anos lá com a mesma linha, usa 4X. Aí a 4X, se tivesse a 2X, era melhor, né? Com certeza. Tá certo. Ok. Então, isso aí tá falado da linha. E vamos falar sobre o líder. Bom, o líder é uma linha acessória que ela vai junto com a linha de multifilamento, que ele é colocado mais ou menos a 1,20 m da carretilha, né? É ele que vai fazer a conexão com a isca, e ela é justamente para melhorar a durabilidade da ponta da linha, da ponta do multifilamento. Uma das vantagens que eu acho do líder, primeiro, é que a garateia não entra fica entrando dentro da linha, porque a garateia da linha de multifilamento bateu, encostou e entra lá, tem que ficar tirando. Eu acho isso aí muito chato. Outra vantagem, você arremessou num galinho lá, você dá uma sacudida, ela sai fácil também. E também a questão das pedras, onde a gente vai pescar, onde tem pedras, a multifilamento é muito fraca, que nem, sei lá, passou faca na manteiga, né? E o líder não, o líder já é uma coisa mais forte. E o pessoal usa direto o fluo carbono, né? O líder de fluo carbono.
que ele é uma linha mais dura, né? Ela é bem, bem dura, tem uma memória do caramba. E eu falo que o fluxo carbono parece um arame de plástico, né? Não é verdade? E tem o líder agora também de copolímero. É isso que eu queria saber. É, o líder de copolímero, ele também tem muita resistência à abrasão. Né? Ela é uma variação da linha de nylon, uma evolução da linha de nylon, e serve muito bem também como líder. Vamos ver a diferença entre essa linha de copolímero e o fluocarbon. Tá? Então vamos lá, vamos falar. Vamos lá, a linha de copolímero, ela é mais polida, um pouco mais lisa, ela tem uma tendência a deslizar melhor pelos passadores, né? Mas a desvantagem está na união. No nó. Com tem a que linha ter uma atenção melhor no nó do que... O nó, ele teria que ser mais comprido. É, né? tem mais atenção no nó, né? Exato. É, tem mais atenção, porque escorrega, tá certo. E o fluocarbon, ele é menos polido do que o copolímero. Tá. O fluocarbon, ele não tem elasticidade nenhuma. É quase zero. Quase zero. Ela tem um pouquinho? Ela tem um pouco mais de elasticidade. Tá. E você estava me falando que isso aí é uma desvantagem para o fluocarbon. É uma desvantagem para o fluocarbon, que ela, com o passar do tempo, ela vai criando microfissuras até chegar ao rompimento. E rompe. Porque pela dureza dela, ela não aceita muita elasticidade. É. Já que ela pode esticar... E voltar para sua posição normal sem criar fissuras. Tá. Apesar de que, não sei se isso é uma grande vantagem, porque líder é uma coisa que eu acho que tem que ser trocado sempre, né? É verdade. Líder não é uma coisa para ficar igual a linha que fica... Não. Quantos anos você trabalha com uma linha? É uns 4 a 5 anos. É, mas líder não dá não, né? Não, líder não dá. Tá certo. Bem, eu vou confessar uma coisa para você. Eu vou experimentar. Eu nunca usei a linha de polímero. Eu vou experimentar, vou ver e depois eu te digo o que eu achei, tá certo? Beleza. Luiz, obrigado por ter recebido aqui na loja. Eu que agradeço. Obrigado, Jefferson. Quer falar alguma coisa, Luiz? Eu queria convidar os amigos pescadores de Manaus e de todos que acompanham o teu programa através do YouTube. Que viessem conhecer a loja Poa U Pesca. A gente está iniciando esse trabalho aqui, vamos para o sexto mês de funcionamento. E a gente sempre procura trabalhar com os melhores materiais e os melhores preços para atender essa classe pescadora que gosta tanto de aproveitar um bom final de semana. Né? Vem aqui com a gente conhecer o nosso ambiente de pesca. E olha aqui, ó. Toda... quinta não, tem o happy hour, né? Isso. Duas vezes por mês nós fazemos um happy hour, a partir das 18 horas, nas quintas-feiras, para reunir os grupos de pescadores, e aqui a gente... Bate-papo. Conta mentira principalmente, tem tucunaré de 18 quilos de vez em quando. Então. Mas é um papo muito gostoso, falar de pesca, desestressar um pouco do nosso dia a dia, né? Tá certo. Mais uma vez, beleza. Obrigado, meu amigo. Jefferson, valeu, meu amigo. Gente, eu espero que vocês tenham gostado. Fique com Deus, até a próxima. Tchau, tchau.